No programa Renascer desta semana, eu vim até o Bosque das Arapiracas para fazer a distribuição de pau-brasil. Muda símbolo da nossa nação, em homenagem ao Dia da Árvore. Pessoal, o Dia da Árvore é terça-feira, dia 21. Mas eu estou aqui com o Dr. Jean, né? Ele que é médico, é um educador, e eu estou fazendo uma homenagem aqui. Você conhecia o pau-brasil? Da história, né? Desde a infância nós estudamos essa árvore preciosa, o ouro brasileiro, né? Exatamente, Jean. Então, em comemoração a esse dia, né? Para tornar a sua casa, o seu espaço mais úmido, mais fresco, com oxigênio puro, eu queria lhe presentear o pau-brasil, a árvore símbolo nacional. Né? Isso é uma homenagem que a gente faz à nação e ao Dr. Jean também, né? Ele que é um amante da natureza. Ah, coisa boa, coisa linda, né? A árvore, as plantas, elas liberam a substância preciosa para os seres humanos. O oxigênio, ele se mistura com a glicose e produz a energia dentro do nosso corpo. Então veja como é interessante, quando a gente respira, a gente libera o alimento para as árvores. A gente libera o gás carbônico, onde vai fazer, né, a fotossíntese e produzir a energia delas. Ou seja, estamos interligados com essas plantas. E colaborar com o nosso planeta, com a sustentabilidade, é justamente desenvolver a cada um de nós, os nossos filhos, os nossos netos, além dos inúmeros benefícios, né, que as plantinhas têm através dos alimentos que nos ajudam também. Queria agradecer, né, Dr. Jean, por essa aula, apesar de ele não ser agrônomo, passou aí para a sociedade, mas é tudo isso que ele falou, né? E eu queria incentivar as pessoas a plantar o pau-brasil, a plantar o ipê, a craibeira, qualquer árvore, sempre que a gente puder plantar, a gente deve plantar, porque nosso ser humano, a nossa população, nós estamos precisando de respirar esse ar puro, oxigênio, que tanto faltou nessa doença que está aí, essa pandemia, assim, praticamente controlada, mas ainda continua, mas as pessoas morreram por falta de oxigênio. Isso mesmo, né? Algo que está aí na natureza, que nós precisamos tanto e precisamos, né, cada vez mais investir nisso. Eu estou aqui com um atleta que gosta de cuidar da saúde. Oi, Pereira, você conhecia o pau-brasil? Não, na verdade a gente conhece assim pela história, né? Que a gente vê uma árvore, né, típica brasileira. Mas a gente vendo até assim, eu não, particularmente eu não sabia, quando você me mostrou, né, que essa plantinha seria um pau-brasil. Fiquei até surpreso. Mas é bem interessante mesmo, né? Sabe que tão pequenininha, né? E a história que ela tem também. Pois é, o Luiz não conhecia a muda do pau-brasil. Essa aqui é uma muda de pau-brasil, árvore símbolo da nossa nação. É verdade. E em homenagem ao Dia da Árvore, que é dia 21, a gente está comemorando hoje, então eu queria lhe doar de presente para você plantar em um local, pode ser na sua casa, na casa da sua família, na casa, certo, de um amigo, e cuidar, que ela vai ficar muito grande, tornar o local mais úmido, produzir um oxigênio limpo, baixa temperatura, e ainda dá para você reunir com seus amigos para ficar sombreado por ela. E em casa, né, eu já tenho algumas plantinhas, né, a gente cria, nós plantamos, né, e essa aqui vai para a coleção agora. Com certeza. Valeu, agradeço. Obrigado. Tudo bem? Tá fazendo uma caminhada? Sim, senhor. Eu sou Laelson, né? Sim, na TV Liberdade. Sim, o programa Renascer. Isso. E a gente está comemorando o Dia da Árvore. Certo. E eu queria presentear a senhora com esse pau-brasil, que é a árvore símbolo da nossa nação. Obrigada. Levo com o maior carinho. Viu? Deus abençoe vocês. Estão fazendo um belo trabalho. Tá bom? Fica com Deus. Que a luz do Espírito Santo ilumine a vocês cada dia. Obrigado. Obrigada. Estou aqui com o Florisval. Florisval mora em Recife, mas é irmão da conhecida Maristela da Receita Federal. E eu queria saber se ele
conhece o pau-brasil? É, conheço o pau-brasil de literatura, né? Agora eu sou, morei muito em Recife, desconheço um pouco a fauna e a flora, mas eu ouvi falar e às vezes as pessoas passam, me mostram, é o pau-brasil. Mas para reconhecer assim, eu não reconheço. Quanto a isso, vocês viram, né? Que pouca gente conhece a muda do pau-brasil, apesar de muita gente conhecer através de literatura. Mas o pau-brasil é a primeira árvore que foi descoberta pelos portugueses quando vieram para aqui. Utilizaram muito, levaram muito pau-brasil para Portugal, né? E é a árvore símbolo nacional. Então, em homenagem ao Dia da Árvore, que é comemorada no dia 21 de setembro, né? Justamente porque é o primeiro dia da primavera, né? Eles têm dias diferentes, cada país tem o seu dia da árvore, aqui no país é 21 de setembro. E eu queria fazer essa doação para você, Dorisvaldo. Já que você mora em Recife, em apartamento, mas você fazia uma doação para Maristela. Não, eu tenho terra aqui e vou plantar lá na terra. Hoje mesmo eu vou para lá no Peleve. Lá no Peleve, ah, bom, né? Bom. E eu queria dizer que eu não tenho só essa muda, eu tenho mais e de outras plantas, mas hoje é o pau-brasil que está sendo distribuído. Você deve conhecer também meu irmão, Zé Távaro, que é agrônomo da prefeitura. O Távaro foi secretário de Agricultura em Arapiraca, né? É agrônomo, meu companheiro, trabalhamos juntos, né? Pronto, meu irmão. E a família de Arapiraca, apesar de estar com muito tempo em Recife, ele que é engenheiro químico e trabalha com produtos da Petrobras. É isso aí. O programa Renascer desse sábado tá diferente mesmo. Eu tô aqui invadindo o Renascer, mas é por uma boa causa. É pra gente falar justamente sobre o Dia da Árvore, que é comemorado no dia 21 de setembro, a próxima terça-feira, mas que hoje, professor Laelson Lima, a gente tem um programa especial, inclusive teve distribuição de pau-brasil, você acompanhou aqui no vídeo, aqui no Bosque das Arapiracas. Mas para a gente falar mais sobre o Dia da Árvore, professor, por que 21 de setembro? Antônio, a gente sabe que o Dia da Árvore é comemorado em datas diferentes de país para país, né? Aqui no Brasil, foi instituído esse dia através de um decreto presidencial do presidente Castelo Branco, né? No dia 24 de fevereiro de 1965, escolher esse dia por justamente ser o primeiro dia da primavera aqui no nosso país, né? Principalmente aqui no Nordeste, onde começa o período das flores, né? Então foi decretado que o dia 21 seria o dia da árvore aqui no Brasil. E qual a importância de ter um dia da árvore, ter essa simbologia do dia da árvore? Antônio, isso é muito importante. A conscientização das pessoas para plantarem essa árvore, preservarem, né? Porque existem vários benefícios de você ter uma arborização, né, urbana, rural, seja lá onde for. A gente tem que plantar para preservar. Primeiro, preservação do solo, né? A planta começa através das raízes, né? Drenar o solo, né? E fixar as árvores para não haver aquelas erosões na época das chuvas. Depois, através das folhas, torna o ambiente mais úmido. Por quê? Porque as plantas, todos nós estudamos e sabemos, que elas respiram pelas folhas. Então elas puxam a água do solo e faz a respiração. Tem até plantas que você fica embaixo dela e solta umas gotículas de água, que aquilo vem das folhas, né? Uhum. Elas servem para a produção de oxigênio, né? Esse alimento da nossa alma e do nosso organismo. O oxigênio é quem movimenta o ser humano, é quem movimenta tudo, né? Serve para absorver o gás carbono. Então o gás carbono, ele vive na nossa atmosfera, produzido pelos combustíveis fósseis. Então a árvore também absorve. Então, como você vê, tem várias importâncias de plantação de árvores. Aqui a gente está, inclusive, na sombra de uma árvore. Então,
eu conscientizo as pessoas, quero conscientizar, quero pedir às pessoas que façam a sua sombra, para depois não se aproveitar da sombra dos outros. É, essa vale para as árvores e para outras tantas coisas. Professor, e qual foi o primeiro contato do professor Laelson com a árvore? O que é que vem na memória afetiva do Laelson, criança, tendo contato com a árvore? Porque é um apego, que daqui a pouco a gente vai falar mais sobre esse apego, com projetos, ações, atividades que de fato chegam até a população. Mas e na infância, como é que foi? Então, desde criança, que eu em casa, né? A minha mãe sempre foi... Minha mãe é semi-analfabeta. Mas a minha mãe nunca deixou ninguém cortar uma planta, né? Ela hoje tem 86 anos. E a gente só pode fazer uma poda lá na nossa chácara, como você conhece, se ela estiver fora da chácara. Se ela estiver dentro, ela está sempre dando pitaco. Não, essa não, e tal. Mesmo que a gente instrua ela, diga que vai só podar para ela nascer mais frondosa, ela diz: meu filho, plante outra, deixa essa aí, a árvore não se corta. Então, desde criança que ela ensinou a gente a plantar, né? A gente vem de uma família de agricultores, trabalhando sempre com a terra. E depois a gente foi crescendo, né? Foi estudando, né? E foi vendo, né, que no nosso ambiente lá, que você deve ter notado, tem umas árvores muito antigas, né? E você olha ao redor, não tem ninguém, não tem outro sítio ali como o nosso, né? Então ali é um local de Deus, a gente chega ali e quem for estressado ali tira o estresse. É sombra, verdade. Produz frutos, produz oxigênio. A visão é uma coisa que deixa a gente encantado. E o cuidado ali é de todos. Todos os filhos chegam ali, juntam, né? É claro que a gente vai ver a nossa mãe, mas o incentivo também, meu filho, do visual e das sombras, e um lugar mais fresco, mais úmido, mesmo no verão, ali é uma coisa, é um ponto de encontro da família, assim, finais de semana, e quem falta fica ligando, preocupado que não está lá, né? Então, meu amigo, esse amor pelas árvores já vem de criança. Eu sempre, quando a gente fala em árvore, eu sempre lembro de um livro que eu li e depois assisti o filme Meu Pé de Laranja Lima. Você chegou a ter também um pé, como dizia o mais antigo, um pé de pau de estimação? Tem, né? O pé de pau da minha estimação, desde que eu vi pela primeira vez e sabia, né, através de comentários, né, de pessoas, dizendo que curava o câncer, é o pau d'arco roxo, né? E lá na chácara tem vários pés de pau d'arco plantados por minha mãe e por mim, né? Esse livro que você leu, de Pé de Laranja Lima, né, a gente plantou ali, Tony, 200 pés de laranja. Laranja Bahia, né? Que é a laranja da Bahia, que acho que por aqui tem pouco, mas a gente tem lá. E também plantamos 50 pés de laranja lima, né? A mimo, laranja mimo, aquela sem ácido. Então ali a gente tem de tudo, como você viu. A gente tem siriguela, tem laranja da Bahia, tem laranja lima, tem goiaba, tem manga, tem abacaxi, tem abacate, tem pitanga, tem acerola, tem várias frutas que a gente não consegue consumir só. E fica assim, doação para os amigos, para os parentes, né? Abóbora tem de fartura, você presenciou lá, né? Então aquele pedacinho de terra ali, a minha mãe sempre disse, é um pedacinho de terra santa, porque ali meu pai criou 10 filhos em apenas 40 tarefas de terra, né? E todos com muito esforço estudaram. Todos hoje são formados, são muito poucos, 2 ou 3, me parece, que entraram no serviço público, mas todos vivem nas atividades privadas. Porque meu pai sempre dizia: meu filho, vamos trabalhar mais
que a gente trabalhando mais, a gente com certeza ganha mais, né? Então a gente aprendeu a viver nessa vida de trabalho privado, né? Então eu sou aposentado, Tom, né? Ainda trabalho como professor da UNEAL, mas eu me acordo todos os dias, como você mesmo sabe, às 5 da manhã e trabalho até às 8 da noite, todos os dias. E à noite ainda vou ler alguma coisa no computador para quando chegar no outro dia eu ser mais sabendo um pouquinho. Todo dia a gente vai aprendendo alguma coisa, né? Quando a gente deixar de aprender, já está na hora de partir para melhor. E quando a gente vê, por exemplo, num espaço como esse aqui no Bosque das Arapiracas, de tantas árvores, a possibilidade da gente ampliar ainda mais essa arborização da cidade, do município, do planeta, afinal de contas. E aí eu remeto agora a um projeto que nasceu em 5 de junho, sou testemunha, e a TV Liberdade é testemunha também, trouxe o fato para que você pudesse acompanhar. Deixa eu ajeitar aqui, professor, para que o pessoal possa lhe ver melhor. Que é o projeto Renascimento, plantio de IPs, né, em homenagem às vítimas da Covid-19. Ou seja, ajudando a arborizar, ajudando o meio ambiente e mantendo viva a lembrança daqueles que foram vítimas dessa doença terrível. Então, nessa história, né, é como você já conhece, que eu já lhe falei, a TV Liberdade é testemunha, né? A gente tem que fazer muita coisa em casa, preso, com medo de adoecer da Covid, né? E vendo o povo morrendo e faltando oxigênio lá no Amazonas, a gente pensou, por que a gente não fazer uma homenagem a essas pessoas que estão se indo, vítimas da Covid, e quando a pessoa vai embora dessa maneira, a principal coisa que a gente sabia é que é uma doença, né? Que vai para os pulmões e morre por falta de... a pessoa morre por falta de oxigênio. Aí eu digo, por que eu não plantar uma árvore só, eu pensei, né, que eu não tinha mudas, para homenagear essas vítimas que se foram, já que a árvore é a principal produtora de oxigênio do planeta. Então eu comecei com essa ideia, fiz o primeiro plantio no dia 5 de junho de 2021, na residência do senhor João Laranjeiras, né? A TV Liberdade esteve lá, né, foi muito emocionante. E daquele dia para cá eu modifiquei o projeto para plantar uma árvore de ipê para cada pessoa que se foi vítima da Covid. Né? E plantamos, terminamos no dia 31 de julho, o plantio de 545 mudas, que naquela época era total de pessoas que tinham morrido em Arapiraca, vítima dessa doença, né? No dia 1 de julho foi lançada aqui mais uma campanha Arapiraca, né, do Poder Municipal, que foi feito um plantio de mais de 5 mil árvores, segundo as estatísticas do município, no município, nessa praça, em outros locais, homenageando também as vítimas da Covid, não só do município, mas de toda a região. É um trabalho belíssimo, feito pela SEMAR, Secretaria de Meio Ambiente do município de Arapiraca, através de sua secretária e do prefeito Luciano Barbosa. E espelhado nesse projeto, que nasceu em Arapiraca, plantamos também na Lagoa da Canoa, plantamos em Limoeiro de Anadias, nas fazendas. Em Propriá, em Propriá, em Sergipe, em Pernambuco, Bom Conselho de Garanhuns, foi plantado, né? E fora daqui, como o programa vai ao ar e muita gente vê o programa, foi plantado em Minas Gerais, em São Paulo e até no Canadá. Com outras árvores, é claro, né? Mas a gente tem pessoas de Alagoas, de Arapiraca, morando no mundo inteiro. Só para vocês terem uma ideia, o professor Laelson Lima, apresentador deste programa maravilhoso Renascer, que trata sobre preservação do meio ambiente, já tentou encerrar o projeto algumas vezes e a gente teve, ele mesmo teve que adaptar o projeto, porque graças, né, à ciência, graças a Deus, graças
todo o trabalho que tem sido feito, que foi obedecido, enfim, o número de mortes deu uma, né, diminuiu a velocidade por causa da Covid, né, mortes provocadas pela Covid-19, mas as pessoas passaram a se interessar, professor, pelas mudas, olhar mais para o meio ambiente, olhar mais para a saúde. Qual é o benefício que uma árvore traz para a gente? Ah, Tony, são vários benefícios, vários, que a gente, para enumerar, poderia passar aqui conversando sobre, desde a fisiologia dela até o... Então é aquela de arejar o solo, de segurar, livrar contra as erosões, né? Produção de oxigênio, absorção do gás carbônico, umidade do local. A gente está num local aqui super agradável, né? Aí fora tá, a temperatura já está aumentando. Mas aqui a gente não sente a temperatura aumentar, pelo contrário. Sempre aquele vento, quando passa, o ventinho mais fresco, porque ele carrega também as gotículas de água, as minúsculas gotículas de água, que são absorvidas pelo, são dispersadas pelas folhas, já que a folha, as plantas fazem a respiração pelas folhas. Não é aconselhável aguar plantas nas folhas, né? Aguar planta pela raiz, por isso que existem as irrigações de gotejamento, principalmente, economia de água e a água já fica diretamente na raiz. E os benefícios, assim, visuais, né, são imensos. Que lindo a gente estar aqui no Bosque das Arapiracas, no meio dessa vegetação. Olha, daqui a 2-3 anos, isso aqui vai ficar uma coisa, já está uma coisa linda. Aí a tendência é melhorar cada dia mais, né? E eu aconselho a todos que, onde tiver cimento, onde puderem conseguir cimento, não deixe lá. Não desperdice. Né? Leve, bota dentro do carro e quando for passando, jogue na beira da estrada. Daquelas que você jogou, algumas vão nascer. E as que nascerem vai trazer um bem danado para a sociedade. É isso. Agora eu ia encerrar para. Mas cada um. O renascer. Agora é com você para deixar aí com o público. Ó, pessoal, eu queria deixar uma mensagem, né? Para todos. Aqueles que me conhecem, que é muita gente nesse estado, graças a Deus. Pelo trabalho, né? Me conhece pelo trabalho, pela minha dedicação, pelo meu... Zelo e empenho. Zelo, pelo meu empenho, pela minha persistência. Todos sabem que eu não desisto das coisas, que eu tenho foco, né? Que eu não trabalho visando algo financeiro, Não trabalho para me promover, não sou político, jamais serei, mas principalmente para essa galera mais jovem, né? Mais jovem. Né? Que onde você vê uma árvore, não destrua. Se você puder aconselhar no meio que você vive para preservar, quem está correndo aqui, está com a garrafinha do lado. Tomou a água, sobrou, não derrame no calçamento, procura uma árvore e derrame no pé da árvore, você está fazendo um benefício. Bem pensado. Então, quem tiver seu lixo, não jogue na rua, ande com um saquinho, com a bolsinha, bota dentro do lixeiro, aqui a gente vê vários espalhados nesse bosque. Vamos preservar o meio ambiente, povo educado, meio ambiente saudável. E eu garanto a vocês que o retorno vocês terão. Onde tem árvore, tem gente educada. Onde tem árvore, tem gente saudável. Então, onde tem árvore, tem pessoas alegres, conversando, tem diálogo. E na sombra. E está na sombra, certo? Então, mais uma vez eu repito. Plante sua árvore, ela crescer e você não se beneficiar da sombra de ninguém. Faça a sua sombra. Recado dado. Valeu, pessoal. Professor, a gente deixa para falar sobre a Arapiraca em outubro. O pé de Arapiraca em outubro, que aí tem uma relação, né? Exato. Com o dia 30, enfim, com a história da Arapiraca. Mas por enquanto a gente vai... Essa sombra aqui a gente aproveitou bem esses minutos. Vamos procurar uma sombra de Arapiraca para a gente ficar até o próximo programa, então. Valeu, pessoal. Grande abraço. TV Liberdade AL. Se inscreva no programa, curtam, compartilhe e até a próxima semana.
Valeu. Procurar a sombra, bora pra cá.